Meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o restante das comprinhas que eu fiz, né? Vou mostrar tudo. Vou mostrar também alguns elétrons que eu comprei. Vocês já viram aí, eu acho que no vídeo de comprinhas. Mas é isso aí, eu espero muito que vocês gostem e bora pro vídeo. Já quero começar mostrando esse ferro de passar, gente, que eu comprei. Ele é bem simplesinho, foi baratinho, sabe? Mas a minha mãe tem dele, a minha irmã tem dele e elas gostam muito, então eu preferi comprar desse também, porque eu já uso e conheço. E é só pra passar roupa, gente, não precisa ser uma coisa cara, nem... Oh, meu Deus, que coisa de rico, sabe? Um simplesinho tá bom, dá pra passar roupa, tá perfeito. E eu amei. Pelo menos agora eu tenho com que passar, que nem ferro tinha, né? Tem que estar pegando da minha mãe ou da minha irmã emprestar toda vez que eu ia usar. A próxima comprinha que eu já quero começar mostrando pra vocês é esse tapete, gente. Vocês sabem que eu gosto de tapete, já falei isso, né? Eu gosto de tapete. Comprei ele pra colocar na sala, eu já tenho outro, só que ele já tá velho. E sempre quando eu lavo meus tapetes, eu tenho só pouquinho tapete. Então quando eu boto pra lavar, a casa fica sem tapete nenhum. É horrível quando eu moro a casa ficar sem tapete. Então eu comprei esse nessa estampa aqui, porque combina com a minha sala. Acho que vocês conseguem ver, ó. Lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. É o mesmo material do outro. Eu ia comprar outro que tinha lá, mas tava de 500, 300 e pouco. Eu falei, não. O vídeo é dizendo sim, mas pelo amor de Deus, né? Dá certo não. Dá na minha sala, porque também o outro era muito grande. E eu não tenho muito espaço de estante pro sofá. Eu não tenho tanto espaço para colocar um tapete gigante. Então eu preferi comprar esse mesmo, do mesmo tamanho do outro. E tá perfeito. Próxima comprinha que vocês já estão vendo aí, né? Eu comprei um aspirador de pó. Pela primeira vez eu vou usar aspirador de pó. Nunca usei antes. E eu tava na dúvida de que comprar. Não sabia a velocidade, nada. Mas eu pesquisei muito. E eu vi que esse da Philco aqui, as pessoas gostam muito dele. Ele é tipo daquele de vassourinha, sabe? Depois eu posso fazer um vídeo mostrando melhor ele, falando o que eu tô achando, conforme eu usar, né? Porque eu ainda não usei. E eu precisaria testar primeiro para dar minha opinião para vocês, assim como eu fiz com o celular. Mas é isso aí, gente. Eu pesquisei muito, então decidi comprar, vou testar ele. Mas que bom, gente, porque vassoura, a pessoa vai varrer, sempre sobe um monte de pó e nunca consegue limpar a casa direito. Sempre quando varro a casa que eu vou passar pano, ainda tem poeira no chão, ainda tem areia no chão, pelo de gato, seja lá o que for. Não dá pra limpar os tapetes, toda vez que eu vou lavar, tiro muito pelo de gato, porque pra quem não sabe, eu tenho dois gatinhos. E, enfim, gente, com aspirador de pó é melhor, comprei pra testar e eu acho que eu vou amar. Foi baratinho, eu achei o preço em conta, mas é isso aí. Próxima comprinha. Tcharam! Agora eu tenho um liquidificador, gente. Amei esse liquidificador, é muito, muito lindo. Comprei na cor preta pra combinar com o meu armário, na minha cozinha. E amei, gente. Ele é muito lindo. Eu não abri ainda. O aspirador de pó também nem abri pra vocês verem. Mas eu amei. O liquidificador tinha outro maior lá. Mas eu gostei desse. O tamanho dele é bom pra mim. Ó. O tamanho dele é bom, tá vendo? Gostei, gostei muito mesmo. E vou testar ainda, né? Porque pra troca, tem 3 dias pra troca. Então eu preciso testar todos os elétrons antes que passe 3 dias. Próxima comprinha é esse relógio de parede aqui. Comprei, gente, porque às vezes meu esposo sai. Só tem hora no meu celular e no celular dele. Aí se, como um dia desse, eu desci da casa da minha mãe, meu celular ficou lá e meu esposo tava trabalhando. Fiquei sem hora em casa porque não tinha onde olhar. Então decidi comprar um relógio de parede porque precisava, né? E eu já tô abrindo aqui. Ele é muito lindinho, gente. Ó, um relógio simples, normal. Comprei dessa estampa aqui porque eu acho que combina mais com a cozinha, né? Tem uma galinhazinha aqui desenhada na cozinha preta pra combinar com a cozinha também, que é o cor do armário e tudo. E é isso aí, gente. Gostei. Comprei também depósito, gente. Depósito, vasilhas, tem gente que chama de pote, enfim, eu chamo de depósito, né? Aqui, ó. Comprei depósitos, comprei 3 dessa cor, desse tamanho, porque às vezes sobra feijão, arroz, eu não tenho muito depósito para guardar, sabe? Então eu tava precisando.
Tem algumas coisas que eu tava precisando também, mas que não deu para comprar porque lá não tinha, por exemplo, panela. Tava precisando muito comprar panela, mas lá não tinha, então decidi deixar para lá, trouxe só o que tava por lá mesmo. E é isso aí. E comprei três nessa cozinha aqui, ele é menorzinho, ó, em relação à minha cabeça. Ele não é tão grande, mas é suficiente para guardar feijão, resto de comida, sabe? Para botar na geladeira e não ocupa tanto espaço porque ele é pequenininho. Então comprei três desse daqui também. Meu esposo pegou esse daqui pra gente colocar leite, porque eu não tenho, gente. Às vezes a gente compra leite e não tem onde coloca. Aí comprou esse aqui pra combinar com os outros que eu já tenho aí, porque não achou do que eu já tenho. Trouxe nessa cozinha aqui, ó, pequenininho, simplesinho. Outra coisa, gente, que eu tava precisando muito e que eu comprei agora 11 de uma vez, que foi pano de prato. 11 ainda é pouco, eu sei. Mas os outros meus que estão aí, tipo, estão acabados, sabe? Às vezes tá encardido, eu boto na água sanitária, tá se rasgando por nada, assim. Só a pessoa pegar e puxar assim já se rasga. Eu só comprei 10 e tava com os 10 até hoje, não tinha comprado mais. Então eu decidi comprar mais pano de prato, ó. Comprei dois nesse estampo aqui, dois desse daqui. Isso aí variando as estampas, gente. Mas enfim, comprei 11 panos de prato, porque eu tava precisando. Falando em panos de prato, eu comprei quatro pratos quadrados. São lindos, gente, esse prato maravilhoso, menino. Fiquei impressionada. Olha como ele é. Ele é fundinho. A gente só tinha quatro pratos, que foi aqueles que a gente comprou e tinha eles até hoje. Só tinha eles até hoje, no caso. Então decidi comprar mais dois desse daqui, ó, porque eu gosto de comprar do mesmo estilo, sabe? Se eu comprei um, compro todos os outros do mesmo estilo. Só que o que eu tenho aí, ele é redondo, mas também ele é assim, de louça, ele não é de vidro. E eu acho muito chique, gente, prato assim, tipo de louça, sabe? Eu acho muito chique mesmo. E esse aqui quadrado, então, nem se fala, maravilhoso. Comprei também duas xícaras, uma azul pro meu esposo e uma vermelha pra mim. Não tinha de outras tantas cores assim, sabe? Meu esposo queria a preta, mas não tinha. A preta que tinha lá já tava com defeito. Então a gente decidiu não trazer ela e trouxe a azulzinha pra ele. Por último, mas não menos importante, que foi o meu belíssimo tapete, que eu tô apaixonada nesse tapete aqui. Foi caro, gente, mas valeu a pena, porque o bicho é bonito, viu? Eu comprei ele pra botar no meu quarto, na beira da cama, né? Muito, muito lindo. Queria ter comprado cortina, não deu porque lá não tinha. E as cortinas estavam assim, absurdamente cara. Então, assim, não, né? Pelo amor de Deus, não vou levar. Mas o que eu pude trazer que tinha lá, eu trouxe, gente. Faltou algumas coisas, claro. Mas não ia dar pra trazer tudo de qualquer maneira. Mas eu me empantufei, viu? Quando meu esposo falou, vou fazer um vídeo com você, dizendo sim pra tudo que você quiser, eu não acreditei. Meu Deus do céu, meu sonho se realizou. E a gente decidiu juntos, né? Ele disse que ia dizer sim pra tudo, eu escolhi tudo do meu gosto. Mas a gente decidiu comprar utensílios para casa, porque a gente tava precisando muito. Mas enfim, gente, esse aqui foi meu tapete pro quarto. Comprei nessa cozinha, não é uma cor forte, é uma cor neutra. Tinha cinza lá, cinza não, prata no caso. Só que eu não gostei muito não da cor. Então eu preferi trazer esse aqui mesmo, nessa cozinha maravilhosa. E é isso aí, amores. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Deixa aqui embaixo nos comentários o que você achou, o que você compraria, o que você não compraria. Se foi caro, se foi barato, vocês viram aí todos os preços, eu já passando na tela. E é isso aí, gente. Vamos seguir lá no Instagram, isso me ajuda demais. Compartilha esse vídeo para que mais pessoas cheguem aqui no canal. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.